Alô, pessoal, a transposição nossa aí, transposição de latim aí, ó. A transposição está de volta, viu? A transposição do dono, o verdadeiro dono da transposição está voltando. É o fenômeno, realmente vamos entender que é um fenômeno, é um recorde. Tem que ir pro livro do recorde aí, porque a terceira vez, eu acho que ninguém nunca conseguiu esse feito. Livro do recorde, né? Tem que ir pro livro do recorde, terceira vez aqui. E a transposição é nossa, viu? A transposição está de volta. Estamos aí, pessoal. É o livro do recorde. Um efeito que o Nordeste conseguiu. É isso aí, pessoal.